ir para Londres foi assim rápida. Como o Jean falava muito bem, né, de Londres, da Inglaterra, é para lá que eu vou. Sonhador. Eu sabia do João Charles o que todo mundo sabe do João Charles, que é um cara que entrou no metrô e tomou 7, 8 tiros na nuca e ele não era o cara que as pessoas estavam esperando que ele fosse. É, mataram o cara errado. A conversa na mídia naquele tempo era só assim, é um tiro na cabeça para imobilizar. A polícia disse que ele pulou a catraca, que ele correu. A polícia não estava preparada para enfrentar o que estava acontecendo aqui. Nós estávamos vivendo em pânico aqui. Assassinato do João Charles, misteriosamente desaparecendo. Cada um desses trens tem duas câmeras de segurança, mas misteriosamente essas imagens desapareceram. Muito suspeito o desaparecimento dessas imagens. Nós não queremos muito sair da realidade, inclusive por isso mesmo contratamos atores que têm experiência militar no manuseio de armas de fogo. Nesse caso, não nos damos muita liberdade para filmar como a gente imagina que tenha sido. 421, take 2. Marco. Action. Eu sinto falta dele, assim, em tudo, assim, na pessoa dele, no meu primão, assim. A very, very peculiar story that somebody got shot and the behavior of the police after it. Só espero que eu tenha honrado aí a vida desse cara que eu interpretei aqui, o João. Londres é como se fosse a terra da liberdade, sabe? Às vezes até demais. Eles vêm para trabalhar, para juntar dinheiro, não vêm para aprender inglês. Procuro tudo o que é do Brasil, procuro colocar dentro da minha casa. Ainda bem, tipo assim, tem mão, tem braço, né? Precisa gesticular e o pessoal entende tudo. É, sonhadores, né?